3 vezes 99, pessoa irritada na raiz e no comprimento o resultado do tonalizante da Lola Cosméticos. Agora eu tô vendo, eu nunca tinha usado tonalizante pela primeira vez. Eu vou aderir ao tonalizante já pra preservar mais o comprimento, porque eu senti que meu cabelo tava virando palha, tava ficando muito feio, como vocês podem ver. Ficou lindo de novo, revigorou de novo. Então esse foi da primeira aplicação do tonalizante Garota Veneno. Gostei. Essa é a segunda vez que eu tô pintando, fazendo a raiz em casa. E vou continuar fazendo. Então eu pretendo gravar mais vídeos pra vocês verem o processo, porque eu achei que ficou meio tosco, meio troncho. Então as próximas gravações eu vou me dedicar mais pra vocês, até se forem fazer em casa, né, fazerem direito, não cagar o cabelo.